barulho é esse aqui na minha casa? Caraca, uma hora dessa da manhã, não posso nem dormir, eu tô cansado, que eu treinei esse Pikachu ontem o dia todo. Tem alguma coisa falando barulho. Ué, tem um Pokémon aqui dentro. Que monte de placa é essa aqui? Pera, pera. Oi, Jotinha, eu acabei saindo sem falar nada. Estou voltando em breve. Mas volto, mas antes de voltar, quero te dar um novo Pokémon. Treine ele. Ué, quem que mandou isso aqui pra mim? Ah, quem que mandou, né? O Ash! E tem um baú aqui. Tem várias Pokébolas! Caraca, olha só, ele me deu um monte de Pokébola, fora as outras que ele tinha me dado. Então quer dizer que o Ash não foi embora, ele vai voltar pra me ajudar aqui. Caraca, e ele agora me deu um Pokémon. Esse é um Charmander. Eu lembro desse Pokémon, ele é um Pokémon de fogo. E ele mandou pra mim esse Pokémon. Tá, como é que eu faço pra me capturar? Será que se eu jogar a Pokébola nele, eu vou jogar essa aqui, ó. Essa aqui que é bonita. Vou jogar nele. Será que eu consigo capturar assim? Que eu saiba é só jogar a Pokébola nele. Eu consegui! Olha só, eu consegui capturar um Charmander só jogando a Pokébola nele. Caraca, que da hora! Que eu saiba, o Charmander ele vai evoluir para Charizard depois que eu vou treinar muito ele. Deixa eu só comer essa cenoura. Eu vou comer um peixe. Nossa, que delícia! Nossa. Mas, caraca, eu vou tirar essas placas daqui, porque sei lá, vai que alguém da vila sabe que o Ash tá. Ah, eu acho que alguém já viram da vida que o Ash tá me treinando, mas mesmo assim eu vou tirar daqui, porque né, vai que, sei lá, alguém quer, tá? Não sei, vai que alguém quer me roubar, né? Vou tirar até esse baú. Caraca, vamos batalhar, fazer outras batalhas por aqui então. Agora eu tenho dois Pokémons, eu tenho o Charmander e tenho o nosso Pikachu. Ah, que o Pikachu tem que ficar fora da Pokébola, caraca, eu sempre esqueço que o meu primeiro Pokémon sempre tem que ficar fora, pronto. Aí, Pikachu. Aí, agora tá tudo certo. Mas, caraca, é bom saber que o Ash não me abandonou, o Ash vai vir pra cá ainda. Ele vai voltar. Olha só, um Tiranitar. É, eu tava aprendendo mais sobre Pokémons. Olha só, é um Mega Tiranitar lendário Shine. É um boss, né, no caso, só que ele é Shine. Olha como ele é lindo. Eu nunca vou conseguir derrotar um desse. Por enquanto não, né? Também, mas um dia eu vou conseguir. Eu confio no Ash. O Ash vai me ajudar a derrotar vários Pokémons fortes e me deixar um belo treinador. Agora eu já tenho dois Pokémons. Um de choque, um de raio, no caso. E um de fogo. É. Eu acho que eu vou depois em busca de um Pokémon de água. Um de gelo. Não sei. Um de grama, né? Porque pode ajudar. Não sei, vou ter. Vou ver depois, né? Mas tem essas Pokébolas. Tem cada Pokébola bonita. Olha só. Eu não sei pra que serve essas Pokébolas. Eu sei que essa aqui é normal. Mas eu não sei pra que serve essa. Só sei que essa daqui é muito boa. Que ela capturou o Charmander rapidão. Eu vou ter que aprender mais sobre Pokébolas. E quando o Ash voltar, eu vou pedir pra ele me ensinar várias coisas sobre Pokébolas. Pra ele me falar mais sobre as Pokébolas. E até que é bom, né? Eu tenho que saber um pouco sobre elas. Porque, sei lá. É bom descobrir muita coisa sobre as Pokébolas. Porque, vai que, né? Eu só sei uma coisa. Eu só sei da Master Ball. Que a Master Ball é a Pokébola lá que a gente demora 10 anos pra conquistar. E ela captura qualquer Pokémon. Só jogar que ela captura. Então, dela eu sei, o resto eu não sei de nada. E essa vermelha eu sei que é a normal. Que é a normal de todo mundo. Todo mundo pode conseguir tão fácil, né? Tá, mas agora eu vou fazer uma coisa. Agora eu vou treinar o meu Charmander. Vou treinar ele. Vou jogar ele pra batalha. Vou jogar ele contra esse Pokémon aqui. Pera, espera, Pokémon. Pera. Aí, acertei. Boa, vamos lá. Vamos dar um ataque de fogo nele. Ai, caraca, calma, Charmander, vai. Mais um pouco. Boa. Ai, caraca, boa, Charmander. Você conseguiu. Boa, meu garoto. Caraca. Tá, esse é muito forte. Como é que eu faço? Eu não sei como é que eu faço pra mim. Eu não perder. Tá, tem outro aqui. Tem esse aqui, level 7. Pronto. Vamos jogar nele.
Boa, Charmander, um ataque, boa. Mais um, mais um. Aê, consegui matar. Destruir, derrotar, né? Ai, tanto faz. Tá, mas tem esse outro aqui. Ai, caraca, ele é level 13. Ele é muito forte. Ai, caraca, boa, Charmander, segura um pouco. Boa. Conseguimos destruir. Caraca, você tá ficando forte, Charmander. Você tá level 13 já. Eu vou voltar lá pra vida, vou te curar, porque sua vida tá baixa. Caraca, eu tô muito feliz. Ai, Pikachu, volta pra fora, porque... Não sei porque você entrou pra Pokébola, né? Às vezes você sabe que você tem que ficar e você fica entrando pra Pokébola toda hora, sendo que eu nem te coloco. Tá, mas eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz que agora eu tenho outro Pokémon, um Pokémon que vai me ajudar bastante. Não vai ter só meu Pikachu. E ele pode até ajudar no treinamento do Pikachu, o Pikachu ajudar no treinamento dele. E eu tô montando minha equipe. Daqui uns dias eu vou estar com aquela equipe muito top. Muito forte. Ai. Tá, o Pokémon desafiou. Tá, Electro Ball. Boa. Vai de novo. Aê, consegui. Boa, Pikachu. Você tá muito bom. Tá, ele desafiou meu Pikachu. Não foi meu Charmander. Ainda bem, né? Porque senão ele ia derrotar. Tá, vamos curar aqui nossos Pokémons. E já. Nossa, eu tô muito ansioso. Eu daqui a pouco eu vou ter minha equipe muito forte e vou destruir vários ginásios. E nossa, eu preciso fazer. Nossa, eu tô muito feliz. Sério, tá. Vai pra fora, Pikachu. Não ataca ele, Pikachu. Não ataca, que eu vou deixar pro Charmander. Vai, Charmander. Vai, Charmander. Aqui, boa. Aê, boa. Caraca, segura mais um pouco. Deixa eu ver. Tá, vamos mais um ataque. Boa, Charmander. Segura mais um pouquinho. Boa, garoto, você tá conseguindo destruir vários pokémons. Isso aí, você é o cara. Tá, beleza. Vamos pra cá, eu tenho que ir por aqui, né? Eu tô só enfrentando aqui. Vai em você, vem cá. Pokémon, para de correr em mim. Eu não gosto desses pokémons que ficam correndo. Tá, eu vou usar o Pikachu. Pera. Vamos dar um Electro Ball. Vamos treinar nosso Pikachu também, né? Eu tenho que treinar também os dois pokémons, porque vai precisar pros dois, né? Daqui uns dias eu tenho que deixar meu time só muito forte. Mas eu tenho que treinar mais o meu Charmander, porque ele tá mais fraco, ele é novo, né? Ai, caraca, tá. Vamos lá, vamos... Olha, veio alguns itens aqui desses pokémons. Tá. Não sei pra que serve esses itens, mas eu vou guardar tudo. Tudo não, né? Algumas coisas. Tem essas frutas, eu vou deixar. Isso aqui é osso, não quero. Isso aqui também não. Isso é cartas, eu vou nem quero essas cartas, eu sei que não serve pra nada, tem couro. E tem isso aqui eu vou guardar, que vai que eu acho que vai pode servir pra alguma coisa mais pra frente. Ai, caraca, beleza. Nossa, cenourinha boa. Nossa senhora. Eu não aguento mais comer cenoura também, né? É mó bom, mas sei lá, eu tô cansado de comer cenoura só. Todo dia eu como cenoura aqui. Tá, eu vou lá do outro lado, vou atravessar esse rio, que eu quero enfrentar aqueles pokémons que tem na montanha. Que água fria, caraca, tá muito frio, hora dessa, e daqui a pouco tá ficando noite, eu entendi agora, porque tá ficando meio que frio aqui. Tá, mas eu vou subir essa montanha, porque eu quero derrotar aquele pokémon lá em cima. É, vou derrotar esse pokémon, ai, ele é muito forte. Caraca, mas será que... Pera aí, eu vou jogar o meu Charmander... E agora eu vou trocar pelo Pikachu. Eu acho que isso ajuda a alguma coisa, não sei. Vai que, né? Boa, vai Pikachu, vai. Você consegue. Boa, Pikachu. Caraca. Boa, você conseguiu. Beleza. E meu Charmander que subiu de level. Ué. Pera, será que se eu trocar assim, os pokémons... Vai subindo de level, se eu jogar o Charmander e trocar pelo Pikachu. Quando o Charmander ganhar a batalha, eu vou conseguir deixar o meu Charmander mais forte. Eu acho que eu tô começando a entender mais ainda sobre Pokémon, hein? Quem pensou, quem nunca imaginou que eu ia conseguir? Ah, vocês ficam pensando, duvidando de mim. Todo mundo tá duvidando de mim, que eu tô falando que eu não vou ser um grande treinador. Ah, vai duvidando então. Vão duvidando então, ah, mulher que doida, vou jogar, vou atacar com o Charmander, vai Charmander, ataca esse Pokémon, vai, boa, beleza, calma, vai mais um ataquezinho, ai, o Pokémon regenerou a vida, caraca, tá, vai Charmander, paralisou ele, vai, isso, eu acho que você consegue agora, meu garoto, boa,
Meu Charmander conheceu um ataque novo. Eu vou trocar por esse ataque aqui. Não sei se vai funcionar. E ele vai evoluir. Ah, não vou evoluir ele agora, não. Vou deixar pra evoluir quando o Ash voltar, porque ele vai falar se é bom evoluir ou não, né? Ai, ai, agora eu vou pra vila, porque tá noite e eu posso correr perigo. Começou até a chover. Posso correr risco de ser roubado por aqui.